Na entrada dos vestiários, muita discussão e bate-boca por parte da comissão técnica do Flamengo com parte da imprensa que cobriu o jogo. Agora, porra, chega lá, 5 horas da tarde, 5 e meia. Calma, calma. Agora, porra. Trabalhar, o Flamengo também tem, você tem que respeitar, rapaz. E depois você faria. Que nada, manda ele a merda mesmo. Não, rapaz. Agora, porra. A porra da imprensa chega às 5h30 e quer fazer o trabalho. A gente tem que parar pra imprensa trabalhar. Olha, porra, chega 3 horas. Bora, pode deixar. Vai pra lá, caralho. Ele quer o luxo. Porra, rapaz. O cara chega pra entrar às 7h, tem que esperar, rapaz. Vamos fazer uma oração e o cara vem com babatinha. Não dá. Não dá e acabou. Chega 3 horas da tarde ou então 6, ou então não tem entrevista.